eu vivia lá na minha comunidade, na roça. Tinha dificuldades, porque na vida na roça é um pouco difícil. Mas a saúde, a alimentação e a tranquilidade a gente tinha. Foi quando chegou a empresa e prometeu para nós o progresso, uma vida melhor. A comunidade era unida. A empresa espalhou a discórdia no meio das famílias. As mulheres não têm vez e nem voz, nem ao menos optar na hora das negociações. As mulheres até se prostituem, porque lá chegou vários homens para trabalhar na obra. Não tem quase nada. Hoje em dia, não tem quase mais nada. Só existe a miséria. O tal desenvolvimento passou bem longe de nós. Já tinham perdido casa, terra, até mesmo onde morar. Conheci o movimento dos atingidos por barragens e que nos trouxe a esperança que tínhamos direito. Direito de nos organizarmos e lutarmos. Sou atingida pela barragem há 30 anos e há 10 anos faço parte do movimento e entendo que até hoje, para nós conseguirmos os nossos direitos, nós temos que organizar e lutar pelos nossos direitos. Dizer para todos que mulher, água e energia não são mercadoria. A vida de mulher não é fácil. Além da pobreza que passamos, ainda chega essas empresas que constroem a barragem, nos oprimindo ainda mais. Não querem nos ouvir. A gente planta, faz o trabalho de casa, cuida dos filhos, dos animais, das hortas, e eles ainda dizem que a gente não trabalha. Não reconhece os nossos direitos. O nosso trabalho na roça, na horta, nos negócios. E na hora de negociar é com os homens que eles falam. A gente cuida de todo mundo. No fim das contas, ninguém se preocupa com os nossos direitos. É como se a gente não existisse. Não falasse, não ouvisse e não enxergasse. É, a vida não é fácil. E a vida de mulher trabalhadora rural, ribeirinha, negra, indígena, é tão mais difícil. Mas a gente precisa fazer alguma coisa. A gente precisa resistir. Não dá mais para viver assim. Esse mundo, essa sociedade não existe para ser assim. Isso não está certo, companheira. Isso não está certo. Pois é, companheira. Lá no Chile, nós mulheres também sofremos com essas dificuldades. E esses problemas afetam as mulheres no mundo todo. Por isso que nós precisamos ser solidárias, sabe? Nos organizar para além das fronteiras. Na época da ditadura, por exemplo, não tínhamos como expressar nossos companheiros, nossos pais. Eram levados, torturados e nunca mais ouvíamos. Daí nós nos organizamos e começamos, através desse trabalho manual, um trabalho de resistência, uma resistência silenciosa, a costurar pelas arpilheiras e denunciar a brutalidade, as violações que ocorrem. E nós chegamos a muitos lugares, as nossas vozes ecoou pelo mundo. E nós, mulheres, ficamos mais fortes, porque unidas bordamos a resistência. Unidas bordamos a resistência. Unidas bordamos a resistência. Preste muito
muita atenção para essa explicação. Não é causa, não é piada, é a indignação. Uma mulher atingida por tanta opressão. Vou contar-lhe essa história, que não é mentira, não. É a pura realidade do fundo do coração. Você já teve que dividir seu almoço para garantir do seu filho o jantar? Eu já. E com certeza, milhares de famílias também. Você já teve que deixar de almoçar para dar a seu filho o que jantar? Eu já. E com certeza, milhares de mulheres também. Você paga um alto preço pela utilização da energia elétrica? Na minha casa não tem energia. E a barragem construída a poucos quilômetros de chão, fico muito indignada vendo passar o linhão. Chega de tanta opressão. Não vou viver na escuridão, sem almoço, sem jantar. Eu não vou desanimar. O que me faz resistir e lutar é a vontade de mudar esse modelo cego e capitalista para um modelo energético e popular. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda. Se a mulher ficar em casa, nunca vai se libertar. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda. Se a mulher ficar em casa, nunca vai se libertar. Olê, mulher rendeira, olê, mulher renda. Se a mulher ficar em casa, nunca vai se libertar. Mulheres, água e energia não são mercadorias.